Oi, ND5. Você voltou. Então tá. Vamos lá. Ativando o hiperpropulsor. Bora lá. É verdade. Você nunca esteve em um lugar tão verdejante. Você já? Eu já estive em todo o bioma imaginável e em alguns inimagináveis. Devendo a eles depois do que aconteceu em Tantobat. Ah, estamos todos sendo sarcásticos. Excelente. Precisamos de um engenheiro para passar pelo guarda. Você disse que Kidik é o cara certo? Eu acredito. Esclarecendo, ele não acha. O que um criminoso de Tantobat sabe sobre droides? Ele sabe todo tipo de coisa. Tipo, remover uma trava de restrição sem ser detectado. Ele tem uma broca que apaga protocolos. Se continuar falando, serei forçado a atacar você. Ikei, não preciso de ajuda. Não estou quebrado. Tô indo. Ok. A Kivana tem uma longa tradição de honra, lealdade e dever. Kay, comece por Alcazar. É uma cantina que pertence a um gangster local chamado Surat Luat. Se o seu amigo engenheiro for bom como você diz, Surat vai conhecê-lo. Tem mais alguma coisa que você pode me dizer sobre esse cara? Surat é um contrabandista. Ele usa as catacumbas sobre a cidade para movimentar as mercadorias. Ele também é um psicopata. E dizem que arranjou briga com os Pikes em Mira. Valeu.
Isso ajuda. Você não vai agradecer quando conhecer ele. Só ignora eles, Nix. Ei, você. Se estiver aqui pelo torneio de Sabak, chegou tarde demais. Quê? Não, eu preciso falar com seu chefe. Pode ir. O Surat está nos fundos. Valeu. Sabak é popular por aqui? Tem um grande apostador na cidade. Todo oportunista em mira quer tentar a sorte. Bom saber. Aí, Jaylen. Por aí? Eu vou encontrar o Surat, mas eu preciso de uma vantagem. Por que não oferece especiaria ao Surat em troca de informações sobre seu amigo? Ah, é. Isso pode funcionar. Considere um investimento. Tome cuidado por lá. Aí, eu só preciso ver o Surat. Claro. Boa sorte. Ah, oh, Griff. Quem é ele? Alguém que me traiu. Saia daqui. Espera um pouco. Eu tenho uma coisa que pode valer uma fortuna. Só preciso de informações. Que tipo de informações? Eu tô procurando um rodiano chamado Gidik. Só preciso da localização. Continua falando. Eu tenho 2 carregamentos de especiaria Sansana. São seus, se você me disser onde o Gidik tá. Entendi. Fechado. O seu rodiano deve estar em uma estação de pesquisa imperial, se o cartel Hutt já não tiver matado ele. Quê? Por quê? O que ele fez? Pode perguntar a ele. Se chegar primeiro. É o meu irmão. O quê? O homem na mesa. Ele levou meu olho. Mas eu levei todo o resto. Dá pra ver a semelhança.